Det lykkedes mig at få lov at møde medlemmerne for en af Rios største og mest berygtede bander. Jeg vil gerne vide, hvordan de mener, at politiets kamp mod dem og andre kriminelle grupper i Rio går. Du er cobrir a cara, pô. Já chega de cara aberta. Han vil gerne lige maskere sig først, inden jeg hilser rigtigt på ham. Men jeg har lige set ham stå med en pistol for nede under resten, så han er i hvert fald bevæbnet. Qual foi, cumpai? Tá tranquilo, parceiro? A parada lá, morou, parceiro? Se eu tiver errado isso aí, você ficou bravo. Tá errado não, patrão. Calma, patrão. Confere aí. Calma, patrão. E aí, qual é? Maconha de dois, pode 20. Can I smell it? Can I smell the weed? Posso cheirar? Pode sentir o cheiro aí, patrão. Pode ficar à vontade. Dá boa, essa é erva. 1, 2, 3. Nossa vida aqui é assim, mano. Cuidado aí, meu irmão. Cuidado bagulho aí, meu pai. Cuidado aí, mano. A esquina. So the government says that this favela has been pacified. Eles polícia deixa a favela nós arregado, nós dá um dinheiro para eles. Para eles como? Deixar nós à vontade aqui, aí nós trafica, pá. O PP é só disfarce. O PP é só disfarce do Rio de Janeiro. O governo só vem para roubar. E assim, nós molha a mão deles e eles não passam aqui, entendeu? What will happen if police chase you with this? Yeah. What will happen? Nós tem que correr. Pinote. Tem que dar de pinote. Nós tem que sair voado pra dentro do mato, entendeu? Correr, senão dá tiro neles. Se eles estourar de pertinho, nós tem que dar tiro neles pra dar tempo de nós correr. Entendeu? Mas sendo que tá arregado. Nós pagamos dinheiro pra eles, os polícias pra eles não entrar aqui, entendeu? Se entrar aqui, nós mete bala neles. Aí, ó. Aqui, ó. Cuidado com a arma aí, patrão. Cuidado com a arma aí. Pode botar a arma pra baixo. Respeito. Exato. E a pistola na boxeleirinha. It's you guys that controls this favela and not the police. Isso, nós que controlamos o tráfico aqui, o tráfico organizado, entendeu? Nós que controlamos, aqui nem igual São Paulo, entendeu? São Paulo é cada um por si, aqui não. Aqui é um tráfico organizado, entendeu? Aqui nós como? Nós temos a nossa comunidade, tem uma proteção ali, tem um olheiro ali, entendeu? Nós tá aqui, mas nós tá seguro, entendeu? Mas a qualquer momento, qualquer instante, a polícia pode aparecer ali, entendeu? Acontece um corre-corre, entendeu? Aí nós vamos ter que dar tiro neles, eles vão ter que dar tiro em nós, entendeu? É assim que acontece o tráfico organizado. Confere a laje.